O boi entrou na caatinga, que não procurava jeito. Mororó, Jurema Branca, levava tudo direito. Rolava pedra nos cascos, levava angico no peito. Qual é a diferença de cisterna para cacimba? Um é de... Não, mas um coleta água da terra, do lençol, e a outra é da água da chuva. O senhor já viajou para onde? Para canto nenhum. Conta para mim como é que é isso. Ficamos por aqui mesmo. Só vai em João Pessoa quando tem precisão. Qual a capital que o senhor conhece, fora de João Pessoa? Só conheço João Pessoa mesmo. Não conheço outra não. Internet, quando chegou aqui? Internet chegou aqui faz pouco tempo. Quanto tempo? Acho que foi em 2017. Parece que foi. Aqui nessa casa mesmo. E o que o senhor tem? O que o senhor sabe fazer na internet? Eu não sei fazer nada. Nada, nada mesmo. O senhor é casado? Eu não sou solteiro. Nunca casou? Não. Namorou já? Nada. Nunca namorou? Não. E como é que o senhor vê essa vida assim, de nunca ter namorado, não, nunca ter casado? É assim mesmo, né? Só não é só que no mundo desse jeito. Tem muita gente que se muda assim, desse jeito também. O senhor nunca teve uma mulher? Não. Então o senhor é um homem virgem ainda? É. Acabou. Tem que arrumar coisa que preste, né? Aí eu acabo, pra estar mal acompanhado, minha tá só. Bom dia. Bom dia, amigo. Posso fazer uma filmagem do senhor aqui? Pode, homem. É que eu trabalho. O senhor está indo para onde? É, eu vou carregar essa coisa de milho, assim, de passar na forragem, sabe? Que é para ajuntar as vacas, sabe? Ah, qual que é o trabalho do senhor? É, trabalho duro, pesado. E o que o senhor faz desse trabalho pesado? Faço de tudo. Arrancatou, cuidado de meia vista. Faço de tudo, amigo. Eu estudei até a quarta série, porque não tive oportunidade de estudar. Entendeu? Porque se estudar, não tinha comer. Eu não fui criado com pai. Ah, é? O senhor tem quantos irmãos? Ah, eu tenho 7 irmãos. Tudo um. E todos eles criados sem pai? Todos eles, é. Pai e mãe é minha mãe, graças a Deus. E seu pai foi embora de casa quando? Ah, eu não cheguei a conhecer ele, não. Fui para o Rio e não cheguei a conhecer ele, não. Todos os seus irmãos são filhos do mesmo pai? Não, deixa essa coisa de lado. É? Tá melhor, né? Não desculpa, não fique raiva não, viu? Não, viu? Tá certo. No meu lugar, fui criado aqui, nascido e criado. Mas adoro estar aqui.
Mas meu irmão pede direto para ir em São Paulo. Ele não vou não. Um dia eu vou a passeio. E o senhor nunca foi? Não. Qual mais longe que o senhor já foi? Foi em Recife. E o senhor ficou quanto tempo lá? Não, eu só fui passar de novo lá um tempo. Passando e voltar. E como, me fala, como é que é a vida aqui? É um pouco sofrida. Né? Agora não, porque graças a Deus eu tenho esse hotel e dá emprego a todo mundo. Mas se não fosse, antigamente era sofrida. Só quem sabe a gente passou aqui um sofrido. Qual que, como é que era esse sofrimento? O senhor pode lembrar para mim o que, que era? Como é que era antes? Poxa, que a gente trabalhava no pesado, o meu dia todinho. Sim. Trabalhava o dia todinho. E tinha dia que não tinha nem o comer para comer. E tinha que trabalhar. É por isso que eu falei para o senhor, eu só estudei até a quarta série porque eu não tive a oportunidade. Se estudasse a semana toda, não trabalhava. A gente é de pé para aquela serra ali, ó, do outro lado da serra. Para a gente ter o alimento da gente. Era, é que... era tirar macambira, essas macambiras que era tirar para o gato, para a gente tirar para o saco, para a gente escapar. E como é que o senhor pode descrever esse lugar que o senhor mora? Como é que... Me conta como na cabeça do senhor, como é que é esse lugar? É um lugar maravilhoso. Graças a Deus, o lugar da gente é um lugar maravilhoso. Que pena que não tem emprego para todo mundo. Mas graças a Deus, através do hotel já tem, graças a Deus. Hein? E por que é maravilhoso? Porque porque é bom da gente morar, assim, é tranquilo. Tranquilo. Você pode dormir tranquilo, deixar a porta aberta. Eu, minha janela, minha favor, dois meses que eu fechei. Porque o calor é grande, graças ao lugar da gente, você pode deixar um carro aqui no meio da estrada aqui, nas casas não tem perigo. Para a gente para aí está tranquilo, graças a Deus não tem bandidagem aqui não. Não, eu não sou dessa cidade. Eu sou de uma cidade vizinha, a uns 40 quilômetros daqui, uma cidade chamada Gurjão, com 4 mil habitantes, né? Cidade pequena. E quando eu tinha 18 anos, para dizer, não, 18 anos, eu resolvi sair da cidade e fui morar com minhas tias lá no Rio de Janeiro. E lá eu fiquei no máximo de 9 para 10 anos. E aí trabalhei, estudei, trabalhei na área de marketing durante um bom tempo, depois na área de e-commerce, mas também já fui vendedora, já fiz de tudo um pouco. E aí, o ano passado, né, lá um ano de, acho que foi em março, eu tive um probleminha de saúde e acabou que eu tive que voltar, né, para a cidade. E nessa volta para a cidade, eu acabei reencontrando um namorado, né, que é Lucas, que é dessa região, do Cariri. E aí a gente se reencontrou, namoramos há 11 anos atrás, e assim, foi uma coisa, uma experiência única, porque tudo mudou, tudo novo. Ele era uma pessoa com outras experiências, uma pessoa com outra visão, não era mais aquele jovem que eu encontrei de 11 anos atrás. E aí cá estou eu na região de hoje, né? Aqui em Cabaceiras, no distrito de Ribeira. Quando você saiu daqui, qual foi o motivo de você ter saído? Um dos motivos é que eu queria muito cursar psicologia, né? Eu tinha feito filosofia aqui na época, mas era assim, passei para o vestibular, mas era uma coisa que eu não queria muito. E aí a minha tia conseguiu, né, uma bolsa de estudo para mim. Aí eu falei, então vou arriscar. Só que eu cheguei lá, infelizmente, tudo que foi prometido, né, lá na faculdade não foi cumprido e eu não queria voltar. Eu falei, não, eu quero ficar. E aí eu comecei a estudar. Quando foi um ano depois, eu já comecei a cursar psicologia na faculdade Estácio. E aí eu fiquei 4 anos na Estácio. Depois, mais um ano, eu fui para Veiga de Almeida. E aí eu também tive momentos que eu tive que também parar a faculdade, né? Porque a minha tia teve a filha dela. E como ela teve uma filha dela depois de uns 40 e poucos anos, ela teve algumas complicações que acabou que eu tive que deixar o curso para poder dar um pouco mais de atenção para ela. E esse suporte também, que ela me acolheu, né? Acho que era um momento de eu também acolher ela. E você que morou 9 anos no Rio... E voltando para cá, como é que você vê agora essa diferença
entre a cidade grande? A cidade grande é uma cidade, eu falo aqui que é o faroeste, né? Eu costumo dizer pro meu marido, ai, às vezes eu me pego e falo assim, ah, esse faroeste não tem nada para se fazer. Mas assim, existe uma diferença muito grande, né? Absurda. É o que eu estava conversando com você antes, é a questão do social, né? Porque aqui eu me pego de não conhecer ninguém, eu não conheço as pessoas. Então, assim, vira e mexe, quando aqui é muito assim, ah, é fulano, filho de cicrano, as pessoas não é conhecida pelo nome, as pessoas são conhecidas por ser filho de fulano, que é sobrinho de cicrano. Então, assim, não conheço as pessoas. E o que mais, assim, me faz falta, comparando da cidade grande para hoje, morar no interior, né, Cariri, sítio, que é o mais conhecido, essa questão social, né? Essa questão de você frequentar um shopping, frequentar uma loja, um McDonald's da vida, de você querer fazer alguma coisa diferente, né? Ir para um restaurante conhecido, um restaurante bacana, de comer uma pizza. Não é só a pizza do Edinho. Eita, oi, roiada. A vida de vaqueiro é uma vida aperreada. Tomo soda meio-dia, sereno da madrugada. E o patrão ainda quer as vacas bem deleitadas. Dede, tá no quarto? Tá no quarto? Bom dia, Dede, tá? Tá. Bom? Meu nome é Edivaldo Cândido de Souza. Edivaldo Cândido de Souza. Deixa eu ver se eu pego pra esse fundo aqui. O senhor pode virar pra esse lado de cá, fazendo um favor, senhor? Pode. Pode virar pra esse lado aí, pode virar as palmas pra cá. Pronto, aí. Você pode ficar um pouquinho mais pra cá, fazendo um favor? Obrigado. Acho que mais um pouquinho vou precisar. Se você conseguir ficar aqui, aí eu pego o seu pai de fundo lá. Pronto, o senhor pode sentar, seu Didi, faz favor. Eita. Ok. Seu Didi, há quanto tempo que o senhor faz o aboio? Ah, eu não tenho profissão disso, não. O senhor não lembra? Desde eu pequeno que eu tinha essas brincadeiras. Andava a cavalo, montava a cavalo e montava em burro brabo, amassava burro brabo, jumento, cavalo. Viajei muito aqui para Pernambuco com os cavalarianos negociando. E dentro das feiras eu ganhei muito dinheiro, ganhei a mixaria. Dinheiro não, mixaria, que a gente não ganhava dinheiro.
bicharia fazendo, fazendo véus, tirando, montando de carrinho burro brabo lá dentro da feira. E eu sei que depois eu abandonei isso, fui embora para o Rio de Janeiro e fiquei lá mais de 30 anos. E hoje eu estou velho, caducando. O senhor está com quantos anos? Eu estou com 77 anos. E quanto tempo o senhor trabalhou como vaqueiro? Como vaqueiro eu nunca trabalhei. Eu vivi assim, trabalhando em casa, em fazenda. Como trabalhei no capim ali em cima, dá uns 6 quilômetros daqui lá. Trabalhei aqui embaixo com o Finado Hermílio Vital, que era outro fazendeiro também. Trabalhei com um bocado de gente por aí. E viajava também para Pernambuco, nas horas vagas que não tinha nada para fazer. Viajava para Pernambuco com os cavalarianos. E lá passava dentro das áreas da mata, Carpina, São Silvino do Ramo. Por esses lugares todos eu viajei. O senhor conheceu, obviamente, o sertão. O sertão? Como era antes, e o senhor conhece o sertão como é agora. O que, o senhor acha? O que, mudou? Como é que ficou? Como é que era e como é que ficou? Não, o sertão antigamente era mais, muito atrasado. Quer dizer que o Nordeste não era só o sertão. O Nordeste tudo era muito atrasado. Hoje em dia está um pouco adiantado. Em vista do que era antigamente, está muito adiantado. Então, o senhor acha que melhorou muito? Eu acho que melhorou. Piorou alguma coisa, não? É. Piorou alguma coisa? Se melhorou, melhorou. Não, se piorou. Piorou alguma coisa? Não, piorou não. Piorou, antes fez melhorar. O que veio de melhoria para cá? Veio de melhoria o conhecimento, as fazendas que antigamente eram muito mais atrasadas, hoje em dia é mais adiantada. Dizem que começou a aparecer telefone, aparecer telefone, apareceu movimento de carro que não tinha antigamente, era quase todo mundo fazia a cavalo, não existia carro quase. Então, transporte, melhorou. Transporte. O transporte hoje em dia está uma maravilha, uma beleza. Hoje em dia você vai para todo canto, você vai no mesmo dia e volta. Eu mesmo fui para Patos, para Souza, para aqueles lugares. Eu sempre ia a cavalo, passava 2, 3 dias de viagem. E de carro você vai 2, 3 horas. Eita! Oh, eu vou, boiada! O vento feito na hora tem muito mais posição. Cheiro de mandacaru e da flor do algodão. E tem o som da sanfona do eterno rei do Baião. Quando tem uma risca difícil de ser encontrada no cercado grande, o dono dela, o fazendeiro, seja lá quem for, vem atrás, aí paga uma quantia, tipo um valor para nós pegar e trazer ela para o curral da fazenda ou do dono dele, o proprietário. Aí é recompensado dessa forma. A gente vai a cavalo, curado, corre atrás dela, pega, amarra, chocalha, bota a máscara e traz. Por que você escolheu essa profissão? Porque eu sempre admirei os mais antigos, meus pais, meus tios, algo que fazia isso, eu achava bonito. Aí por isso eu me admirei com isso e sempre quis fazer isso. Lutar com gado, ser vaqueiro. Qual que é o segredo da profissão? É ter fé em Deus primeiramente para ter livrado de acidente, e gostar, ter coragem de entrar no mato, que não adianta você querer montar num cavalo, se enfeitar e na hora de correr atrás de um bicho não ter coragem, você não pega. Mas precisa mais de coragem ou tem que ter técnica também? Você tem que ter sabedoria? As duas. Primeiramente coragem, depois com as quedas você vai aprendendo. Se livrar de um pau, se ajeita no cima do cavalo e assim vai aprimorando. É preciso força ou inteligência? As duas coisas. Explica isso para mim. Inteligência porque você tem que ver
você vai adquirir experiência, você vai correr numa rede, ver o jeito que ela vai num pau, ver que ela vai rodear, você tem jeito de tirar o cavalo para não se acidentar. E força você tem que ter, porque quando você se agarra com ela, muitas vezes você está só, saber dominar, usar sua força a favor de você para ajudar a dominar o animal. Muitas vezes você está num mato, pega um boi, você está sozinho, Deus. Você tem que saber se trabalhar e ter força para segurar ele, para poder botar as cordas e dominá-lo. E como é que você começou a fazer isso? Há 5 anos atrás, quando eu comecei, eu tinha muita vontade de ir para o mato, só que não tinha um cavalo. E aqui estava muito pouco os cabos que faziam isso. Aí consegui adquirir e comprar o primeiro cavalo. Comecei a ir aos cabos mais férias que ia e fui tomando gosto. Aí, a partir daí, começou um chamar fega uma reis, outro chamar fega outro bicho, e assim foi. Aí você vai ganhando experiência, confiança dos cavalos que você corre e pega, aí vai conhecendo. Um por um vai falando, aí chama o fulano de tal para pegar um boi. Aí assim vai aparecendo, aí você ganha um nome e aí, assim vai fazendo esse serviço. E como é que é a vida aqui em Cabaceiras? A vida aqui perdão, aqui em Ribeira. A vida aqui é tranquila, lugar bom de se viver, tem muito serviço, oportunidade de trabalho tem muita. Só que a maioria, 90% dos que tem hoje de hoje só quer trabalhar numa oficina, quer trabalhar numa sombra, não quer trabalhar no campo. Lutando com gado, fazendo uma cerca, plantando uma palma, tirando a ração com o peixe, assim. Esse trabalho braçal no campo está muito escasso, mão de obra. Mas serviço tem, para todas as questões, aqui todo lado tem serviço. E por que os jovens da sua idade não querem trabalhar nisso que você faz? Eu acho porque é pesado. É perigoso também, não é bem recompensado, que nem devia ser, que nem merece. E na sombra, você está lá trabalhando na sombra, você ganha uma quantia boa, não se acaba muito na quintura, levando pancada de pau, correndo risco de perder a visão do olho, esse tipo de coisa. Você já se machucou alguma vez? Já me machuquei e ainda muita gente, a gente é bravo, porque eu só vejo por um olho, esse daqui eu não vejo. Aí o pessoal diz que eu estou arriscando perder a visão, ficar cego, esse tipo de coisa. Caiu. Aí, foi pego. Opa! Deu certo? Deu certo. Agora tá vendo pra quem tem coragem, né? Pra quem quer. Teve uma hora que você caiu, né? Foi. Você se machucou? Não. Nossa senhora, o que aconteceu com o seu rosto? Uns pau que já pegando, já cortando. Meu Deus do céu. Mas você tá bem? Você tem certeza? Tranquilo. Mas você tem que ver um curativo agora, né? Só passar água e sal e pronto. Já aconteceu isso outras vezes? Já. Coisa pior. É assim mesmo, aí leva ponto, mas aqui não é só arranhão pro superficial, não tem perigo não. Bom, tá certo. O senhor, acho que veio meu irmão ontem ali, que o senhor disse que ia aparecer, que ele disse que era irmão meu, que ele trabalha no hotel.
já trabalhei lá, ele veio outra vez, ele disse, eu encontrei um senhor que lá de fora, ele não fazia uma filmagem aí, ele disse, leva amanhã, apareceu amanhã por aqui. Aí quando eu vi, aí o carro aí, vi. Aí eu disse, o senhor. Posso sentar? É, a vida foi meio difícil mais para trás, né, que eu já sou velho, já estou com mais de 70 anos. É, mas há 30 e poucos anos, 40 anos, veio melhorando, mas mais para trás foi um sofrimento grande. Muito difícil as coisas. A gente, quando eu mesmo, depois de 30 anos, a vez que casei com 27 anos, fui obrigado a deixar a mulher com 15 dias de resguardo, porque não tinha um recurso aqui. Fui embora para o Rio de Janeiro, passei uns tempos lá, deixei a mulher por aí, quase. Pensa no sofrimento maior do mundo. Lá no Rio de Janeiro também a gente, o norte lá era muito castigado. Hoje em dia não é tanto. Também nós éramos muito batutos, não tinha conhecimento de nada. É, eu fiquei lá uns tempos. Depois, as coisas muito difíceis. Não tinha telefone, não tinha televisão, não tinha nada, né? Daí vim embora, passei os dias, saudade, bateu, vim embora. Sem poder. Cheguei aqui, deixei uma criança com 15 dias de nascido. Quando cheguei aqui, ela estava com 6 meses, mais ou menos, que eu passei 6 meses. Passei mais 4 meses, apertou, voltei embora. Aí você veja como foi o seguinte. Aí essa menina minha, saí com ela já chamando papai, mamãe, já começando a andar com 11 meses, quase um ano. Aí a menina adoeceu. Aí eu com 15 dias que a mulher tinha escrito uma carta para mim, aí eu recebi essa carta, você reparou, é difícil. Ia pelo correio, estava 15 dias. Aí a menina, dizendo que a menina estava doente. Quando foi com bem 5 dias, ela, com uns 10 dias que ela tinha escrito outra carta, que a menina tinha morrido. Quer dizer, que ela, esse intervalo todo, quando eu vim saber de tudo, a menina já estava enterrada há tempo. Então, tudo no mundo era difícil. Hoje não, graças a Deus as coisas tem a internet, tem tudo, telefone aqui. Aí mudou, mas era difícil tudo. Era difícil o acesso das coisas, era difícil o alimento para a gente, né? A água era muito difícil. Até a água, apesar, hoje não chove aqui no Nordeste, chove muito pouco, inclusive. Não sei se vocês sabem da história que Cabaceiras é um lugar menos chove no Brasil. Mas nós temos aqui o solo que tem, é rico na água, né? A gente cavou o poço artesiano, dá água 50 metros, 60, 100 metros, mas nós tira água. Se não fosse isso, a gente aí continuava o sofrimento. Mas devido à energia que chegou, que eu já falei, a gente tem energia, melhora muito. A gente já pôde comprar uma geladeira, uma televisão. É isso que depende da energia, que sem ter energia a pobreza é maior, muito grande, entendeu? É isso, vai melhorando. Agora o sofrimento mais para trás era muito difícil demais, por isso que a gente sofria muito. Mas com a chegada da tecnologia, o senhor acha que só teve melhoras ou teve alguma coisa que piorou? Como é que o senhor vê isso? Tem os dois lados, entendeu? Tudo no mundo tem que saber usar. Entendeu? Por exemplo, a internet não existe uma coisa melhor, mas você sabendo usar, né? Tem o estudo, muito bem, quando era o estudo aqui no sítio, era atrasado por umas coisas. Depois chegou o negócio, vamos botar para a rua, aí foi um negócio muito ruim, ainda hoje é muito ruim por isso, porque misturou muita gente, esse pessoal da rua aproveitava muito do sítio, que era batuto, né? Aí muita gente ficou aí, quem tinha suas filhas, que tinha muito cuidado, só estava para lá, confiando, antiga, do meu tempo a gente respeitava o professor, e hoje em dia ninguém não respeita tanto o professor. Aí o professor também não, tem professor que se eu fosse o presidente da República não aceitava, não vou dizer por quê, né? Porque eu acho que quando a gente tem os filhos que botam na escola, o professor deve ser o pai, né? Mas nem, infelizmente, não é. É, os estudos melhorou muito por uma coisa, mas também destruiu muita família, sabe? Perderam o amor dos pais, perderam o respeito dos pais, através dos outros, né? Então é por isso que eu digo, melhorou muito, mas também sabendo usar. Nós, como somos crianças, nós não, ninguém tem conhecimento. Então por isso que o velho só tem uma coisa para ele morre, que eu observei que a gente morre aprendendo as coisas. Não chamo velho de besta, não, que ele é besta por uma coisa, mas ele tem a sabedoria da natureza, o do passado. Eu conto coisas que o senhor não conta. Você não tem condição de contar hoje. E nem sabe se conta nunca.
O que o senhor aprendeu? O que eu aprendi e o que eu estou hoje. Quer a resposta? Sim. O senhor tem 61 anos, eu tenho 72. O senhor não sabe se chega a 72. E eu já cheguei. Verdade. É verdade ou não é? Verdade. Muitos têm dito, não, é verdade. Eu posso contar de 72, o senhor não sabe se conta. Pô, demora que conte. Mas não sabe, né? Por isso que eu digo, não, tu é um bobo, é um velho. Não, o velho tem suas coisas também. Entendeu? Você só vê as coisas que tinha aqui, saindo daqui. O que saiu daqui? Por exemplo, o hospital? Saiu o fórum. Se você quiser fazer qualquer coisa aqui, você tem que ir para Boqueirão, que era daqui, eles tinham que vir para aqui. Agora tem que ir para lá. Um hospital mais avançado é Boqueirão. É fazer um BO, você tem que ir em Queimadas, sendo que você fazia tudo aqui. Tem polícia aqui? Tem dois policiais que ficam aí, que eles vêm fazer ronda, mas quase toda semana aqui tem assalto, tem roubo, tem tudo. Tem muito. Eles roubam o quê? Rouba de tudo, rouba dinheiro, rouba empresário, que tem um menino que é empresário, que mora no sítio. A 3 quilômetros daqui, a semana passada mesmo eles roubaram. Roubaram o padre, levaram o padre. Tudo eles roubam. É rouba, se tiver um centavo a mais, se souber, não pense que fica aqui não, porque não fica não. A mão armada? Mão armada. Esse posto de gasolina, é toda semana eles assaltam. Toda semana. Você vai entrevistar mais alguém que vai te dizer a verdade. Isso que eu estou te dizendo. Primeiro parto eu cheguei na casa da minha cunhada. Ela estava com dor para ter o menino. Aí lá vi um menino nascendo. Eu não sabia de nada, mas o jeito que teve foi pegar. Aí peguei sem saber de nada. Aí cortei o cordão, que tinha que cortar porque não tinha outro meio. Eu não sabia, mas cortei e deu certo. Fiquei pegando menino de graça. Sim. Nas casas, a mulher vinha chamar e eu ia, né? Lá eles pagavam assim, ele dava uma coisa, dava outra. Mas não tinha. Ele dava o que queria, feijão, dava galinha, dava qualquer coisa, mesmo me dava. Aí foi quando o prefeito ganhou, chamou eu para ir trabalhar. Aí eu fui. Quando chegou lá e disse: vou assinar com uma merendeira. Mas não me botou com uma parteira. Aí depois botaram com uma parteira. Mas que eu ficando fazendo merenda. Era de emprego assim, era. Aí eu fiquei pegando menino. Aí não podia dizer não, que lá eu tinha dito que eu não podia dizer nunca não. Aí passou-se. Eu peguei esse menino dessa redondeza quase tudo.
Esse menino mesmo, desse prefeito, eu peguei o menino todo da casa do pai dele. Conta a história do parto mais difícil. Quando vem de braço. Quando vem de bunda. E eu fiz todos eles. E não morreu ninguém. Graças a Deus. Como é que é isso? Quando vem de braço e quando vem de bunda? Quando vem de braço, vira pra passar o outro. Bota pra dentro e vira. Aí o outro passa. Quando o outro passa, aí o outro vem. Eu parei pelo seguinte. Eu posso contar? Pode. Eu trabalhei, o prefeito me botou pra fora. Aí mandou eu dar parte. Eu dei. Então, o advogado dizia, ou você fica trabalhando, ou não vai receber. Aí eu fiquei trabalhando 4 anos, né? Com o mandato de um prefeito. 4 anos eu trabalhei sem receber nenhuma prata. Morrendo de fome. Eu não quero nem dizer. Morrendo de fome. Aí Bá era. No outro ano ele ia ser candidato, o Bá. Aí me tirou daqui e me levou para Campina Grande. Ele disse, não, Darcy, tu não vai ficar aqui não. Bora para Campina. Que tua menina trabalha lá e tu fica por lá. Eu fui. Passei os 4 anos de H-Menor, não recebi uma prata. E eu ia para o advogado dizia, se você deixar a profissão, não recebe. Por um tempo que eu fui para me aposentar, quando completei 60 anos, o aposento chegou, perdi tudo. A senhora se lembra do parto mais difícil que a senhora fez? Me lembro. Um rio cheio, esse rio. A mulher morava do lado de cá. Aí eu fui fazer o parto, cheguei lá, o menino estava nascendo, já estava cagando, obrando. Bichinho. Aí eu rodei para lá, rodei para cá, eu digo, não, o jeito que tem, né, rapapato. Aí eu lingobei. O burri estava de galão, galão, não podia passar com a mulher. Eu disse, diga, Bá de Roseira, que eu mandei dizer que botasse a ambulância para eu olhar o menino de longe. Aí ele mandou. A ambulância. Eu sabia que não. Que era perdido, que o galão estava assim de água. Aí eu digo agora, eu lingo bem, sou a mulher, o menino. Jesus está aqui. Aí eu fui, rodei, fiz, aí fiz o parto. E a criança está? A criança está viva até hoje. A mulher está boazinha de saúde, graças a Deus. Quando é que foi o último que a senhora fez? Na minha porta. Dentro de um carro. Como é que foi isso? Conta pra mim. Veio de Baraúna. Parou aí na minha porta e o menino estava nascendo e eu mandei cobrir o carro e fiz o parto dentro. Qual que é a sensação de fazer o parto de uma criança? A ajuda de Deus, né? Primeiramente. Aí coragem. Queria fazer uma pergunta, outra pergunta pra senhora, que é... O que é felicidade para a senhora? É viver feliz assim. Você fazer aquilo que gosta. Eu amar a minha profissão. E a senhora sente tristeza por não fazer hoje? Sinto. Eu sinto raiva também. Você sair vai pegar um pato, fazer um pato e ele não pagar. Não é raiva. Pois é. E nunca recebi nada e até hoje. Mas eu tô de peito lavado. Sua missão foi cumprida? Eu pedi a Jesus. A fome que eu passei 4 anos, ele ia me pagar. Perdeu o carro, sagadinho, Baraúna e passagem. Me lavou. Tô de alma lavada. Ele perdeu o quê? Em Salgadinho, Baraúna e passagem. Tô de alma lavada.
Isso aqui, a primeira casa fundada em 1845, do meu bisavô. E já vindo lá da Bahia, né? E Passo é mais novo que Passagem, 165 anos. É. E qual foi a pior seca que o senhor viu aqui? A de 70. 70 e a de 58 e a de 70. Como é que foi isso, o senhor pode contar? A de 70... Ah, pai tirava um gado pro caminho e tirava para outros cantos, né? Eu fiquei com 6 vacas embezerradas, que dava uma olho d'água da Paraíba lá. Eu vendi por causa de tanta perrei, né? Daí vendi e saí fora. Pai ia pro Cariri e eu ficava tomando conta dessas 6 vacas embezerradas para cortar capim de planta, que dava olho d'água, é direto, corre direto, né? Que é o primeiro olho d'água da Paraíba, é esse. E o segundo olho d'água, lá na Assunção. Como é que o senhor vê essa modernidade de agora? Que ela foi boa, foi ruim, como é que o senhor vê isso? A modernidade toda, a internet... Não, foi boa. Foi boa que a internet já aumentou as coisas, tudo é diferente, né? Tá muito moderno, o mundo tá moderno. E o mundo se acabou a primeira vez, não foi com dilúvio, né? E choveu 40 dias com 40 noites, né? E o monte mais alto, eu não estou lembrado se é o Monte Everest, onde encostou a Arca de Noé. Subiu 16 cubos, não é? O afastamento foi 150 dias, se afastou, ficou essas cordilheiras. Agora, eu, no meu pensar, eu estou pensando que o afastamento das águas foi de nascente para o vento. Ficou essa serra, os veios dos mineiros, tudo subindo. E a Serra da Borborema é essa, a serra mais rica do Brasil é essa. E quando fizeram o recenseamento, a cidade mais pobre que existe no mundo, Salgadinho, estourou a mina mais rica, que é aquela que deram o nome de Turmalina, Paraíba, né? Quando a SBT veio, que examinou o diamante azul. Então o senhor acha que está tudo mudado? Para melhor? Está tudo mudado. Está diferente. Ninguém sabe a que vamos, né? Mas as coisas estão mudadas. Na cabeça do senhor, o que é felicidade? A felicidade é a coisa melhor que existe. E o que é? Hein? E o que é? Ser amigo de todo mundo. Tanto faz o preto como o branco, e a gente ser amigo, e ser honesto. Se tem, se é rico, ajudar o pobre. E assim por diante. Não tem nada de querer ser bom, querer ser isso ou aquilo. Nós todos somos igual. Se eu for bem de vida, vejo um pobrezinho ali, tem que ajudar o pobrezinho. Para que esse dinheiro? O negócio é se unir e ser honesto. No meu pensar, é assim. E o senhor vê as pessoas sendo assim? Hein? O senhor vê as pessoas sendo assim? Tem muitos que são legal, né? Mas tem outros que já é mais diferente, né? Tô certo ou não tô, meu compadre? Tudo bem, Washington? Bem. Seja okay. Bem-vindo, né? Você que é o historiador da cidade. Olha, eu, meu irmão, né? Aqui nós temos aqui a Vila de Picotes, né? Vocês estão vendo uma vila bem pacata. Moro aqui, em média aqui, fixo. São 5 famílias, que são Mirabô, tem Olga, Edinho, Rayane, Dona Elza, não, Dona Zélia e Dona Elza, né? E... Maria e Zé Moura. Esses são os moradores. Sim, e tem o Rafael da Casinha Azul. Esses são os moradores fixos aqui da. E a gente que mora em Natal, a gente tem a casa aqui, que minha mãe é filha da região, filha da terra. E a gente sempre vem, porque a gente gosta muito do. A gente saiu dos grandes centros e veio para o interior. E a gente fez o contrário, né? Tem gente que sai do interior para o grande centro, né? A gente não, a gente veio. E aqui tem
a sua beleza natural, uma energia muito forte. Nós temos a capela aqui ao fundo de Santo Antônio, infelizmente ela hoje está fechada. Nós temos aqui trilhas para rapel, tem outra trilha aqui no pico Serrote Fino e tem o Serrote Chato aqui para frente. E aqui, nessa vida foi gerar vários filmes, né? O primeiro aqui que foi Aspirina e Urubus. Tá certo? Esse aqui foi o primeiro filme filmado aqui na nossa vila. Nós temos aqui que ainda faz parte, temos o rapel. Segundo foi o deserto. Deixa eu conseguir tirar aqui. Deserto. E depois? Depois veio a missão, que foi ali no Nacional Internacional, né? Fizeram aqui. Foi muito interessante porque eles foram buscar essa nuvem. Quando chegou aqui, realmente choveu. Chuva natural, né? Foi feito aqui o deserto. Aí teve a pedra do doido. Aqui, que foi o segundo que teve depois. Né? Fizemos aqui a botija do velho Nicolau, esse aqui, né? E por outro foi o Rapadura, que é de Fortaleza, um grupo que faz rap misturado com forró, né? E nós temos aqui, que é um grande carro-chefe aqui nosso aqui, é a FECUP, onde a gente traz toda aquela os valores da terra e mais de fora, né? Que é esse aqui, a FECUP. E a vila, a gente colocou a Vila do Cinema Brasileiro, né? Que pertence aqui a Samambaia. Olha, aqui era muito difícil, viu? Eu passei aqui um período aqui na década de 70, passava aqui caminhões, com aquele pau de arara, né? Passando aqui, o pessoal não tinha água para beber, muita dificuldade, alimentação não tinha. Para você ter ideia, na Quixaba Velha aqui, que antigamente tinha um prefeito que era Edmilson Pereira, e ele comentou muito assim, fala, que na década de 70 o pessoal dava barro misturado com margarina ou manteiga para dar para os filhos, porque não tinha o que comer, uma forma de matar a fome. Né? E muitas vezes ele disse que viu pessoas morrendo sem não ter o que comer e sem poder fazer nada. Agora, antes da seca, isso aqui era um vale muito grande, muito valioso, porque aqui tinha o ciclo do algodão, né? Que era conhecido como ouro branco. Quando chegou a praga do bicudo e a seca foi tudo ao mesmo tempo, aí pronto. Realmente isso aí acabou muito com esse vale, né? Tirou essa... E muita gente migrou para o grande centro. E quando é que começou a mudar a vida aqui? Foi com a chegada da energia. Realmente, a gente passou aqui, eu acho que foi em 2002, não tinha energia aqui. 2000, não tinha energia. Um breu, uma escuridão total. Depois de 6 horas, você não enxergava nada. Mas com a chegada da energia, aí as coisas foram mudando. Porque a grande dificuldade era essa. Não tem energia, não tem vida. Não tinha água, né? Não tinha água. E hoje, a vila... esse meu primo que veio, o Mirabô, ele sabia que na década de 70, o governo furou um poço. E na época deu água salgada. Ele voltou no poço, ele abriu, a água estava salobra. E com o tempo, a água foi ficando menos... salobra. E com a chegada da energia, ele colocou a bomba e pronto, aí chegou água. Aí chegou a energia, chegou a água e pronto, aí tudo mudou. Hoje você vê hoje aqui a vida na vila, né? E a internet? A internet chegou... Faz 6 meses. Uns 6 meses que nós temos aqui a internet na vila. Nós colocamos aqui, né? Olha, mudou muito, mudou acho que 50% a 100%. Vamos dizer assim, um espaço. Porque você hoje, você vinha para cá, você ficava isolado do mundo. Não tinha. Hoje você está... você pode se comunicar com seus familiares, com quem, olhar, fazer transações bancárias, financeiras, né? Hoje você pode estar vendo toda o que está acontecendo no mundo. Vamos dizer assim,
em poucos. Na atualidade, o que está se passando, você está sempre atualizado, né? Como minha mãe nasceu aqui, eu vi como era a tristeza antigamente, você chegar no sertão. Tristeza que eu digo não pela seca, né? Porque a seca sempre vai existir no sertão. Mas as dificuldades que existiam, até o meio de transporte para você estudar, você era, caminhava 8 quilômetros, 7 quilômetros, né? Até chegar à BR, você ver um filho seu na universidade era muito difícil. E hoje, graças a Deus, né, mudou muito através disso aí. Então, quando você tem um turismo aqui, não só aqui, como você vê, Itaperuá, outras cidades estão crescendo com esse turismo sustentável, está ajudando, porque na hora que você fala do governo, a minha alegria é isso aí, você vê um morador local, né, hoje, dentro da universidade, estudando, se formando e trazendo conhecimento para o local que ele morava antes. Mudou o sentido de cidadania para você? Não, a raiz sertaneja nunca muda. Você pode sair daqui e morar em São Paulo, mas mesmo morando em São Paulo, você tem a saudade do sertão, porque a marca sertaneja é muito forte na gente. O que é isso? O que é essa marca sertaneja? A marca sertaneja é essa vibração que todo nordestino tem do sertão, né? É reconhecer o seu passado, né? É tipo a antropologia do ser humano. Entendeu? É você se sentir bem, mesmo estando distante, mas sempre tem aquela saudade, como o Luiz Gonzaga falava nas músicas dele, né? Partiu, mas nunca deixou de amar o local onde nasceu. Isso é muito importante. E a gente levar isso para os filhos, para os netos, porque se a gente não fazer esse trabalho de preservar esse conhecimento histórico, né? De levar essas coisas para a família, vai morrer, entendeu? E hoje não está morrendo, porque hoje o cenário do sertão é o turismo. Então, isso está passando de geração para geração. Se não tivesse acontecido isso, hoje o sertão, quase ninguém estava morando. O êxodo rural já tinha tomado conta. Então, quando se sai daqui, é uma ida esperando a hora de voltar. Esperando a hora de voltar. Isso aí você falou a coisa mais correta. A volta, e uma volta que merece um aplauso. Porque a força e a energia que esse local tem, fora a seca, é grandiosa. E a seca? A seca é linda, né? Porque a gente tem dois tipos de uniforme no sertão, o verde e o seco. O verde faz a gente rir, né? Tudo bonito. E a seca a gente vê que o homem foi lutador para sobreviver numa terra dessa, num período cansativo, sem água, ralando para sustentar às vezes a família, comendo batata de como é que chama? Não, só além do imbu, mas também da favela, para sustentar o gado, né? Então, o sertanejo é muito corajoso, né? Enfrenta tudo. É um negócio que deve ser estudado, eu digo muito assim, às vezes a gente tem que levar isso para frente, procurar realmente como é que isso acontece, porque a alegria do sertanejo é fundamental. Você é bem recebido, você chega na casa do sertanejo, sem lhe conhecer, ele abre as portas, lhe oferece um café, mesmo dividindo o que quase ele não tem. Então, nos grandes centros, infelizmente, você não vai ver isso. Hoje, as portas dos grandes centros, você tem medo até do vizinho, talvez você nem conheça o vizinho do seu apartamento. E aqui não. Na hora que você passa em qualquer cidade dessa, qualquer vilarejozinho, uma casa mais distante que for numa serra, você bateu a porta, você está dentro de casa, você é família. É a diferença do sertanejo. O senhor reza para que tipo de problema? Para muitas coisas eu rezo. Para cura gado, cura animal e outras coisas. Cura inteligente também. Como é que o senhor aprendeu a rezar? Foi o dom que Deus me deu. Né? E quando é que o senhor descobriu esse dom? Eu fui aprendendo, fui rezando, deu certo. O senhor, a reza mais forte que o senhor tem, para que é? É para quem precisa, né? Você precisa de uma tipo de reza, para que ele vale, rapaz. E como é que é a reza? Você reza aí e choca. Então, por exemplo, o senhor poderia mostrar como é que é uma reza?
por exemplo, para as coisas darem certo? Nunca vou saber. Dá para o senhor mostrar para nós como é que é uma reza? Como é... Por exemplo, eu preciso de uma reza para que tudo dê certo. O senhor faria uma reza dessa? Essa foto meu é o Pai Nosso, meu Pai. E a Santa Maria. Por quê? Porque é forte. E eu creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, e a Santa Rainha, Pai. E o Pai Nosso, pequenininho e grandinho, Pai. E a condição da fé e do bem, Pai. E vai em seguida, Pai. Tem muita reza forte. Pra ficar bom de deu alguma coisa. Você tem fé e coragem, é o Pai Nosso do bem, rapaz. E a Sai Rainha da Forte do Bem. E tem o Pai Nosso pequenininho e grandinho, da fé e do bem, e outra condição. Eu creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Eu creio em Deus Pai. Não tem o... Eu creio em Deus Pai, rapaz. Da fé e do bem. E curai do mal. Me livrarei de todos os perigos, ó Pai. Me dai força e coragem. Para enfrentar a batalha da vida humana. Aí é do Corvari. Obrigado. Bela e infinita natureza, que maravilha singela poder contemplá-la com destreza. Ontem eu vi o mato seco, a poeira na minha mão e o sol escaldante torrando o meu rincão. E num piscar de olhos, o tambor divino ressoou, anunciando do campo aos abrolhos que o inverno chegou. O artista sertanejo está sempre lidando com o homem do campo. Homem esse que trabalha o algodão, né? Trabalha o milho, o arroz e o feijão, traz o nosso alimento. Logo, como Pombal é uma cidade pequena, cotidianamente a gente está lidando com as dificuldades do homem do campo, que tudo eles nos contam e, consequentemente, a gente transforma em arte. Até porque o folclore pombalense, ele tem uma vantagem, ele transforma arma em brinquedo e realidade em ficção. Então tudo a gente traz para a cultura e tudo atinge a nossa cultura. Santa Nata louvor. Saúde Maria, enche o céu de glória e a terra de alegria. Enche o céu de glória e a terra de alegria. Que Bamba virou, mandou me chamar. Eu mandei dizer que não ia lá, que estava rufando o meu maracanã. Viva a cultura popular! Viva! Inicialmente, a nossa principal relação é com relação à escravidão, porque na realidade toda
o meu iniciar. Toda a minha introdução vem de um negro que veio aqui para a nossa cidade, vindo de Olinda, dos portos de Olinda, Manuel Cachoeira, justamente aqui para ajudar na construção da cidade. Ele tinha toda uma relação com a questão do algodão, ele tinha toda uma relação com relação à questão da criação de gado, e quando chegou aqui ele teve uma relação direta com a cultura, porque ele trazia, né, como herança de onde ele veio, de Angola, do continente africano, né, e fez, né, toda essa construção aqui, na realidade que também passa pela questão da fé, passa pela questão religiosa e a questão da seca em si aqui para a gente, né, é um dos elementos que nos traz a fé e esse sentimento também de arte e cultura. E essa fé, ela tem objetivo encontrar o quê? Claro, aqui a gente sempre foi de buscar algo que todos nós, seres humanos, buscamos, a felicidade. Né? O que a fé nos traz é essa esperança de que a gente possa transformar, que a gente possa mudar. Então, é esse apego, é essa relação que a gente busca, principalmente através da fé. O sertanejo sempre rezou para vir a chuva, rezou para a seca acabar. O sertanejo rezou muito para que viessem dias melhores. Esse dia chegou. Ele, vamos dizer assim, ele teve, né, o seu início justamente com todas essas lutas, né, ela teve esse início. É claro que nós não alcançamos ainda, mas nós já melhoramos justamente através dessa nossa luta. O sertanejo tem feito isso, né, com muita coragem, com muita força, né, com muita luta, mas ele ainda precisa continuar resistindo, lutando, porque ele sabe que existe algo que ainda, vamos dizer assim, atrapalha, e algo aqui ainda impede. E isso passa por uma série de elementos, uma série de fatores, e um deles é a questão política, né, que impede justamente isso. A dificuldade que nós encontramos na seca é motivo de construção para todos nós. Construção poética, construção musical. A seca traz também esses temas ou títulos para a gente. E são muitos os títulos nesse Nordeste afora, que envolve a seca, que envolve a fome, que envolve a miséria, mas também que envolve a paz para todos nós. Quando se constrói, quando se edifica um trabalho musical e que você vê o resultado depois. A beleza retratando a nossa história, levando aos mais longínquos recantos desse país. É assim que eu vejo a importância da arte, mesmo enfrentando a seca. Nós já aprendemos isso, inclusive, dos próprios livros. A própria sociedade em si mostra essa realidade para a gente, de que a seca sempre foi utilizada como um comércio, como uma indústria, né, para nos fazer, né, ainda, como eu disse a você aqui no início, escravos dessa situação. Nós temos forças, nós temos inteligência, nós temos boa vontade, temos coragem, mas essa industrialização, né, dessa coisa bela que nós chamamos sol, seca, faz com que transformemos ela numa coisa feia, uma coisa que traz sofrimento, né, principalmente para nós, sertanejos, nós nordestinos. Mas sabemos que isso é apenas, né, um disfarce, né, de parte da população, de homens, né, de mal vontade, justamente para continuar escravizando nós, sertanejos, nós nordestinos. Agora, mudanças, sim. Aconteceram muitas com o advento da televisão, com a chegada da energia no campo,
mudou muito. Hoje, em algumas comunidades rurais, você já não vê o vaqueiro no seu cavalo tangendo gado. Hoje você já vê também, dividindo esse espaço com o cavalo, você já vê a moto. Com o advento da energia e a chegada do celular, o sertanejo, o homem do campo, já está antenado, já está em contato com o mundo, recebendo informações, colhendo informações sobre a realidade. Mudou também politicamente a mentalidade do cidadão. Hoje já existe uma formação. Hoje nós podemos ver que o cidadão está mais antenado, está em contato com o mundo, buscando conhecimentos. E aquele homem do campo também está nessa situação, recebendo informações através do celular, num local até às vezes distante. No sertão, o dia clareou, o sol quente levantou, fazendo chorar o meu coração. No sertão, novamente o dia clareou, o sol mais quente levantou. É seca, é fome, pé no chão. Já não existe mais o verde. Todo gado de sede morreu. E a passarada cantando nas árvores desapareceu. Maria olhou no fundo da panela, já sem lágrimas, nada pôde fazer para alegrar seu bem querer. João chorou, sua viola pediu clemência, sentindo quanta inocência, com fome querendo